Alô você e vamos lá hein? Agora revisão de véspera Enari, um mundo de informações em 50 minutos de alegria e vamos comigo então. Vamos fazer uma revisãozinha de farmácia. Separei alguns tópicos que normalmente a gente vê aí presente aí em várias né, várias questões. Vamos que vamos porque a revisão revisão não dá tempo de conversar. Então vamos fazer uma revisão para o nosso querido Enari. Tá aí para quem não me conhece. E continuamos, né? Um padrão ainda, né? Muito bom isso. A gente tem um padrão é, na questão de, de cuidados, né? Na questão da saúde, do segmento, né? Aos cuidados aos pacientes. Tem muita oportunidade aqui para cair muito, muita informação. Vamos lá. O que, que eu separei para vocês? Lembrando a farmácia hospitalar. Lembra comigo? É a unidade clínica é uma unidade administrativa. Que está ligada à direção do hospital e integrada funcionalmente às demais assistências. O que eu preciso que você comece a ficar atento aí quando a gente fala em farmácia hospitalar. Preciso que você guarde bastante, você que está indo para dentro dos hospitais, praticamente, né? Você vai estar tá falando muito de segurança do paciente. Então eu preciso que você reforce os seus conhecimentos, daquela aquela lembrada, é, ações que a farmácia hospitalar pode fazer. Tá, Para ampliar a segurança do paciente, lembre-se que existem as metas internacionais de segurança do paciente. E nessas metas internacionais, na meta 3, ali é específica falando da segurança do uso de medicamentos. Normalmente, o que você vai encontrar nas farmácias é, na farmácia hospitalar, é principalmente tá, além da padronização feita, você conseguir identificar os medicamentos ditos de alta vigilância. Tá? ou potencialmente perigosos depende de cada instituição né? como é que ela vai organizar isso o ISMP é o órgão aí né é uma instituição não governamental o ISMP ele coloca para gente sempre as tabelas de medicamentos de alta vigilância que você possa utilizar no seu hospital mas normalmente não é muito difícil você pensar no medicamento de alta vigilância Medicamento de alta vigilância ou potencialmente perigoso é um medicamento que tem uma chance muito grande de causar dano a um paciente. Então, esses tipos de medicamento que causam dano normalmente tem baixo índice terapêutico. Então, medicamento de baixo índice terapêutico são medicamentos que você vai elencar como potencialmente perigosos. Vai um exemplo aí, os digitálicos, por exemplo. Tá? Então, digoxina é um medicamento de baixo índice terapêutico que tem que ficar atento com ele. Carbonato de lítio fica atento com esses medicamentos. Então, segurança do paciente parte do momento que você na farmácia hospitalar identifica esses medicamentos, treina as equipes, informa as equipes, também educação ao paciente é importante para que o medicamento então potencialmente perigoso, fique aí aos olhos na visão maior da equipe. Normalmente algumas farmácias hospitalares acabam colocando os medicamentos, da portaria 344, como também medicamentos de alta vigilância, tá? Por quê? Principalmente tarja preta, são medicamentos que têm um risco de causar dependência, têm efeitos colaterais, é, efeitos aí que são importantes se averiguar e ficar bem atento com eles. As insulinas. Eu gosto de falar das insulinas porque a, a insulina, né? O protocolo de insulina, se bem estabelecido, Tá tudo certo, o paciente evolui muito bem lá na internação. Agora, principalmente dentro da UTI, o protocolo de insulina precisa ser bem executado. Caso contrário, esse paciente vai sofrer mais tá, em relação às hiperglicemias e às vezes hipo pode também estar tá acontecendo. Esse desnível glicêmico dentro do ambiente de internação, principalmente falando nas UTIs, vai aumentar o tempo de permanência do paciente dentro do ambiente hospitalar paciente ficando mais tempo no ambiente hospitalar, você lembra comigo que tem um risco de aumentar o quê? O risco de contaminação por infecção hospitalar. O quanto antes as ações de segurança do paciente sejam executadas ou as metas internacionais de segurança elas aconteçam na instituição, mais brevemente você tem o quê? Logo a alta desse paciente e diminui esse risco de estar em exposição aí no ambiente hospitalar. Lembrando ainda disso, a Comissão de Controle de Infecção Hospitalar é ela que vai trazer aí é, diretrizes importantes, protocolos e processos a fim do que? Da gente diminuir a uma das ações que a gente tem em relação às infecções hospitalares. Nas metas internacionais de segurança do paciente, nós falamos principalmente de uma das metas que é a lavagem das mãos, a limpeza, a higienização das mãos. Existem momentos importantes que você tem que estar tá ali fazendo esse processo de higienização e olha é incrível que puramente a higienização das mãos, uma boa campanha feita, mudança de cultura da instituição, o, o corpo é, o corpo clínico e mesmo toda a equipe acompanhando a CCIH, você vê que quando tem campanha de lavagem das mãos nós temos uma queda, uma redução aí das contaminações que estão acontecendo no ambiente hospitalar. Lembrando ainda só para falar, já que a gente está falando de CCIH, que nós temos o que? Aquela contaminação a gente chama de infecção é, hospitalar, não é? Então você tem ali infecção hospitalar, mas existe uma infecção comunitária também, onde o paciente ele chega lá no ambiente com aquela infecção, não adquire lá dentro. Para adquirir lá dentro, a gente já fez aula aqui, conversou bastante sobre essa questão aí. Que no mínimo 48 horas após a internação dele surgem aí esses primeiros eventos que envolvem uma contaminação, uma infecção no âmbito do hospital. Normalmente a gente pode até falar aí do início de pneumonia ou algum outro quadro aí de infecção. Combinado? Então o ambiente hospitalar ele tem que estar preparado e o farmacêutico tem que estar aí na farmácia. Para garantir principalmente segurança do uso dos medicamentos. E quando você pensar em segurança dos medicamentos, as questões gostam de explorar principalmente quais seriam os procedimentos para evitar uma coisa que se chama erro de medicação ou erro na hora da dispensação do medicamento. Tem três pontos importantes quando a gente fala de medicamento no ambiente hospitalar: um dos pontos é no ato da prescrição, outro ponto de observação é no ato da dispensação. E o terceiro é no ato da administração do medicamento. Você vai ficar atento porque a prescrição chega à farmácia, ok? Falando aí de um sistema de dose unitária, individualizada ou mista mesmo, o sistema, ele vai ter a farmácia né, recebendo a prescrição. Nesse primeiro ponto já pode ter uma barreira de segurança. O que, é que você pensa em relação a uma prescrição? Olha, você vai avaliar realmente se aquela prescrição está feita para o paciente corretamente. Se não aconteceu um copia e cola, e normalmente os colegas da farmácia clínica que são os responsáveis por fazer essas barreiras de segurança, avaliar se a dose prescrita realmente é uma dose para aquele tipo de paciente. Está correta a dose? O aprazamento, os horários de tomada do medicamento estão de acordo com os protocolos? Está de acordo com aquela é, monografia do medicamento? Conforme ele foi lá é, feito na... É, o registro dele junto à Anvisa com todas as informações sobre o medicamento, isso está acontecendo. A barreira de análise, então, de prescrição inicial, é uma barreira de segurança muito importante que tem que ser feita nas instituições. Essa é uma forma, já quando a gente confere o que? A prescrição. Já dentro da farmácia, no processo de você estar tá ali separando o um medicamento para ser dispensado para a administração, Naquele momento, existem outras ações de segurança importantes que eu quero que você se lembre. Você vai se lembrar que você tem que tomar cuidado com medicamentos com sons parecidos, você vai tomar cuidado com medicamentos que são de embalagens parecidas, sound alike, look alike, a gente vai ficar atento com isso. Uma barreira importante que eu gosto também é a dupla checagem. Se um colega já pegou uma prescrição analisada, se ele já está separando aquela prescrição, um outro colega vai fazer mais uma checagem para poder liberar o medicamento e não haver erros aí na hora da dispensação, tudo bem? E por sua vez, a última barreira de segurança que nós temos é na hora da administração, que aí a equipe de enfermagem vai estar tá fazendo, tá? Então fica atento com isso daí, que são ações da farmácia hospitalar envolvidas com segurança do paciente e a gente sempre está falando tá, nas questões de segurança. Vale a pena lembrar isso aqui também, ó. Os objetivos da farmácia hospitalar praticamente vão ser o quê? Uma boa seleção de medicamentos para essa farmácia hospitalar, para a instituição como um todo. Depois, programação e planejamento desses estoques, processos de aquisição do medicamento, armazenamento correto dos medicamentos, principalmente lembrando dos termolabs, a distribuição, a dispensação de que forma que o um hospital, que a farmácia hospitalar vai dispensar para a administração do paciente, e por, por último, né, realmente, depois da distribuição, a dispensação do medicamento, ok? O que, que a gente tem que ficar atento? Isso praticamente é o ciclo da assistência farmacêutica, tá? E eu sempre falo para meus alunos, pessoal, fica atento que tudo começa aqui, na seleção, com o quê? Com padronização. Então, padronizar, tá? É o ato de início da seleção dos medicamentos e por aí vai todo o ciclo da assistência farmacêutica. Combinado? Então, outro ponto dentro do ambiente hospitalar você vai ter o que? Uma central de abastecimento farmacêutico vinculada a uma unidade de farmácia central e também essa central vai estar vinculada a unidades satélites, tá? Então, se você aí não tem o, o costume de estar no ambiente hospitalar, é, é bem importante você saber isso. Normalmente, se a gente falar num um hospital, tá? Não tô falando de uma cidade, estou falando de um hospital único. Você tem ali uma central onde, né? Você vai estar tá de abastecimento, o CAF. O CAF vai estar tá recebendo aquele volume maior de mercadorias. Ele recebe ali, então, material, medicamento, o PME, tá? Ele tá recebendo nesse local. Desse local, ele faz o processamento da entrada da nota, ele faz a rastreabilidade começar, cadastro. Se for necessário, coloca no sistema e dele ele vai dispensar para uma unidade de farmácia central. Normalmente, nessa unidade de farmácia central, o que, que a gente vai fazer? A gente vai fazer todo o processo de preparar ali. Depende do sistema de distribuição do seu hospital, mas vamos falar que é um sistema misto. Nesse sistema misto, você vai ter ali sistema de dose individualizada. Você vai estar tá entregando por horários os medicamentos. Quem vai organizar isso é a farmácia central. Então, é na farmácia central que você tem essa organização. Não dá para você ficar fazendo na central é, estoque de grandes volumes de produtos. Por isso que a gente tem o CAF. O CAF fica com o um volume maior do estoque. Na central é mais operacional. E lá na central nós vamos estabelecer os horários de entrega. Vamos supor que a gente entregue a cada duas horas o medicamento. Então, a cada duas horas a gente vai ter a equipe fazendo o quê? Um processo de separação das prescrições daquele horário para ser entregue para o. Para nossa né, enfermagem fazer a administração. E lembre-se que nem todo medicamento que vai lá para administração necessariamente pode ser usado. De repente o paciente, infelizmente, foi a óbito ou o paciente teve uma piora de quadro e aí o médico suspende né, para o medicamento. Então, volta aí a questão do medicamento, ressupre, ele volta para a farmácia central que coloca de novo no estoque esse tipo de medicamento ou material que saiu ali da unidade. Combinado? E a central vai estar tá atendendo não apenas as unidades, as, as unidades de administração de medicamentos, a, né, as enfermarias. Não, ela também vai estar tá fazendo o quê? Alimentando farmácias satélites ou unidades satélites que vão estar tá em pontos estratégicos do hospital. Centro Cirúrgico, UTI, Pronto Socorro, a gente vai ter unidades satélites. Combinado então? Então tá ótimo, já dei aquela e também a oncologia, né, manipulação oncológica também. E aí eu falei para você que tudo se baseia no sistema de distribuição de medicamentos. Vou passar bem rápido aqui com você. O sistema é de distribuição de medicamentos de hospital, ele é determinante para a organização do serviço. Então uma das coisas que são assim, critérios que a gente tem que ter é, vamos definir de que forma que o sistema de distribuição vai ser realizado. OK? Isso aí é importante. Então, dispensação, ela é caracterizada como um processo composto por atividades de análise da prescrição, separação dos medicamentos e materiais, baixa lá no estoque, anotação de entrega, aquele assim, assina ali recebido, envio até para um determinado paciente, acionar transporte e por aí vai. É um processo que tem complexidade, tá? Existe um sistema ideal. Qual que seria o sistema ideal? Tá? O sistema ideal é aquele, primeiro, que se adapta muito mais à sua, hum, à sua questão de estrutura. Você tem que lembrar isso, tá? Então, sistemas de dispensação eles vão ter que estar adaptados à estrutura do hospital. Olha, o hospital é de pequeno porte, o hospital é de médio, é de grande porte. Então você tem que estar ali avaliado E outra, quanto de orçamento que tem disponível para que isso seja executado. Beleza? Então, qual que seria o sistema ideal? Primeiro, racionalizar a distribuição de medicamentos. Depois, garantir o cumprimento de uma prescrição médica durante esse prazo de 24 horas, quando ela vai ser feita uma nova prescrição. Promover a administração correta dos medicamentos ao paciente. Tá? Então, um sistema onde, suponhamos, a gente está falando aqui de rastreabilidade. E rastreabilidade é um fator de segurança, tá? Lembra das barreiras de segurança? Rastreabilidade. Qual a rastreabilidade? É uma rastreabilidade que a gente pode ter no ambiente hospitalar e eu, eu gosto muito desse sistema aonde você trabalha com o palm top, com um leitor de código de barras e o paciente ele tem, tá, A identificação na pulseira e nessa pulseira tem um código de barras ou um código data matrix. Quando o medicamento é dispensado, quando é feita a prescrição, já é gerado esse código. A prescrição vai ser separada, baseada nesse código, pra, para o paciente específico. E do código, quando for administrar a enfermagem, o técnico, né? Ele vai pegar e vai bipar a pulseira do paciente, bipar a prescrição, duas informações seguras, e vai bipar o medicamento também, três informações seguras. Por quê? Já foi feita a análise de prescrição, já foi feita a separação correta. Agora é a etapa da administração, fazendo quantas checagem? Checagem na prescrição, checagem na pulseira do paciente correto, checagem no medicamento. Então, são três procedimentos. E isso pode acontecer tanto no sistema de dose individualizada, quanto no sistema de dose unitária. E unitária é melhor ainda, porque no sistema de dose unitária, se for uma infusão intravenosa que tem que ser feita. Ela já vai chegar pronta para administração. Guarda isso, hein? Sistema de dose unitária vai chegar pronta para administração. A farmácia, dentro de uma central de mistura de endovenosos, ela vai separar essa prescrição bonitinha. Então, ela vai confeccionar o medicamento de acordo com a necessidade específica de um paciente. E olha, dose unitária serve só para aquele paciente, não vai servir para outro. Não há como utilizar em outro. Tá? Então é feito o cálculo de superfície corporal, vamos pensar aí na quimioterapia, no antineoplásico. É feito o cálculo de superfície corporal, é avaliada aquela quimioterapia para aquele paciente e aquela infusão vai preparada de acordo então com a prescrição médica feita para aquele paciente naquele exato horário ali no momento. Entendido? Se fosse individualizado, o enfermeiro recebe todo o aparato necessário para fazer a administração do medicamento. Vamos supor que ele vai fazer uma ceftriaxona, sem problema nenhum. Para fazer uma ceftriaxona, o que, que ele precisa? Ele vai precisar de materiais. Ele precisa de uma agulha ponta-romba, ele vai precisar da seringa, ele precisa de água destilada para reconstituir a ceftriaxona, ele precisa de equipo para acoplar ali, se for uma so solução aí fisiológica, o volume que for necessário. Ele vai reconstituir, ele vai colocar esse medicamento dentro da bolsa ele vai gerar o rótulo, se a gente pode até mandar o rótulo às vezes, mas ele vai ali criar o rótulo, confeccionar o rótulo, colocar na bolsa e fazer a infusão no paciente. Você está vendo o tempo que ele vai gastar quando o sistema é individualizado? Então gasta muito mais. Então, uma das vantagens do sistema de dose unitarizada é você ampliar para que a equipe da assistência, a equipe da enfermagem, ela realmente possa executar outras tarefas muito mais relevantes ainda nesse processo. Só que tem que ter investimento para poder fazer esse sistema acontecer. E às vezes a instituição não vai ter orçamento para isso. Por isso que eu falo, depende de um cenário. E normalmente as questões no Enari eles estão gostando de abordar cenários. E olha que legal. Eles acabam é, conectando outros conhecimentos. Então eles vão conectar a forma do sistema de distribuição junto com o ciclo da assistência farmacêutica, por exemplo. Tá? Então tem que ficar atento com essas questões nesse ponto, tá? Ainda falando do sistema ideal, temos que minimizar os erros de medicação. Já demos vários exemplos aqui como minimizar esses erros. Potencializar, então, o papel do farmacêutico na equipe assistencial. E aqui a gente fala de farmácia clínica. Reduzir o tempo da enfermagem, dedica para a solicitação dos medicamentos à farmácia e reduzir o tempo que ela leva manipulando. E aí você já viu que o melhor sistema aqui realmente seria o de dose unitária ou unitarizada é o melhor aqui para essa situação. Então, recordando rapidinho os tipos de sistema de distribuição, eu sempre falo, guardo o seguinte: o que, que diferencia o sistema de distribuição coletivo dos outros sistemas, tá? E eu já deixo para você. É a posse. Ó, oh, da prescrição médica a posse da prescrição médica Então eu tô falando que no sistema de dose coletivo, se a prescrição médica, ela está com a enfermagem, tudo bem? O que, que a enfermagem faz nesse sistema? Ela rapidinho, ela vai montar uma listagem com tudo que foi prescrito para cada leito ali, para cada paciente. E ela monta essa listagem e encaminha essa lista para a farmácia. O farmacêutico, ele simplesmente vai pegar a lista, ele vai separar os medicamentos e vai colocar esses medicamentos aí é, à disposição da enfermagem. Bom, a gente, nós, na farmácia, o sistema coletivo, você vai saber para qual paciente foi? Não. Você vai conseguir ter rastreabilidade? Também não. Um Olha, é outra desvantagem. Você consegue controlar as perdas? Também não. Então você consegue fazer uma rastreabilidade em relação a perdas, à administração do medicamento? De forma alguma, tá? Então é um sistema aonde ele tem uma desvantagem até mesmo financeira, pecuniária, porque ele não está totalmente em posse da farmácia. A informação que é a receita, a precisão médica, está em posse da enfermagem. E esse sistema, então, é inviável a gente ter esse sistema? Olha, às vezes, dependendo aí do porte da cidade um hospital de pequeno porte. Ele atende aí no máximo aí de 30 leitos, 35 leitos. É um local aonde a mão de obra é escassa porque o orçamento municipal é muito pequeno. O sistema coletivo vai ter que ser a necessidade do local. Sem a gente poder falar ele tá sendo bom, tá sendo ruim, mas é o, aquilo que dá para ser feito. Então é um farmacêutico com um ajudante dentro da farmácia que vai estar tá executando as ações. Então olha aí, corpo, né? Então a estrutura de pessoal é bem diminuída no sistema coletivo, tá? A necessidade de tecnologias apuradas, nada. Você precisa, você pode até fazer o controle. Eu falo assim que existem realidades no Brasil, né? Você pode fazer o controle de vários jeitos numa, no sistema coletivo. Você pode fazer fichas de controle, relacionar isso. Não tem computador, professor? Não tenho nada na minha instituição. Então sem computador, vai para planilha, vai fazer isso à mão mesmo que dá para ser feito. Vamos para os outros sistemas, então. Então, já viu a grande diferença? É o que? Posse da prescrição. Agora, sistema de distribuição individualizado. e Esse aí é um sistema que está bem presente na maior parte dos hospitais. Na verdade, o misto é que está mais presente na maior parte dos hospitais. O individualizado é necessariamente aquele sistema aonde nós vamos dispensar o kit de medicamento, a depender de 24 horas. Então, vai depender da estrutura da farmácia, se ela tem condições de dispensar os medicamentos nesses intervalos das 24 horas. Ou seja, eu vou dispensar a cada 12 horas, eu vou dispensar a cada 8, a cada 6, a cada 4 horas, a cada 2 horas. Que, para mim, é o melhor sistema a cada duas horas. Combinado? Então, assim, sistema de dose individualizada, nós separamos para o paciente, né? Ele vai lá para o leito do paciente. Então, se a cada 8 horas, a cada 8 horas, eu entrego os medicamentos daqui a daquele próximo horário, a cada 8 horas, a cada 12 da 12. O grande diferencial é que quando você faz de duas em duas horas, o volume de medicamento circulando no hospital e material é bem menor quando comparado feito de oito em oito horas. Tudo bem? Você tem um volume muito, é, maior ainda é quando você está colocando de oito em oito. E isso pensando em uso racional do medicamento, é melhor que seja de duas em duas horas, é o mais viável financeiramente também falando, tá? Porque Menos necessidade de estoque, de volume maior de estoque. E o que a gente mais vai fazer no sistema único de saúde é racionalizar o gasto do dinheiro público. Ok? Combinado? Sistema de distribuição unitária. Já vimos aí também. É o queridinho né, dos farmacêuticos hospitalares. Nesse sistema, querendo ou não, lá no sistema de distribuição individualizada, nós já vamos fazer algumas doses unitarizadas? Olha, já podemos começar normalmente então quando eu falo que a gente tem o um sistema coletivo é porque no sistema coletivo você já começou a preparar querendo ou não às vezes Obrigatoriamente a gente vai preparar dos é, unitarizadas. te dou um exemplo a embalagem costuma vir com 30 comprimidos no blister Ok combinado tá você vai mandar 30 comprimidos para o paciente se fosse o coletivo você até mandaria e lá a, né, a enfermagem vai lá tirar do blister na hora de né, dispensar o medicamento para o paciente, na hora de ofertar o medicamento para o paciente. Nós, como estamos aqui no sistema de individualizado e no unitarizado, essa embalagem de, de cartela com 30 comprimidos, nós vamos fracionar essa, essa, essa cartela. E vamos fracionar, vamos colocar numa embalagem, vamos etiquetar agora com a etiqueta do nosso sistema, do nosso hospital, Colocando ali um código de barra, começamos aí rastreabilidade, mas obrigatoriamente tivemos que fazer o que? Unitarização, porque não tem como no ambiente hospitalar você estar tá dispensando caixas de medicamento aí com os 30 comprimidos, com 20 comprimidos, né? Não tem jeito, tudo bem? Por isso que a gente vai fazer isso. E fechando, então, nós fechamos no nosso sistema de distribuição o no nosso sistema misto esse é um esse é o mais presente hoje. Nos hospitais, aonde ele tem um pouco de cada, suponhamos, ele tem um pouco do sistema coletivo nele. Coletivo, eu vou dispensar, suponhamos frasco multidose. Frasco multidose. O que, que é um frasco multidose? Suponhamos, é, o paciente vai tomar dipirona gotas. Tá entendendo? Você é, não vai ficar lá na farmácia contando 30, 40 gotinhas e dispensando cada gotinha. De novo, depende da estrutura do teu hospital, tá? Porém. Você vai poder fazer o que? Manda o frasco de Dipirona todo lá para enfermagem, a enfermagem cuida dele e vai dispensando então essa Dipirona conforme as prescrições vão surgindo. Isso é coletivo acontecendo, só que ele está no sistema misto, entendeu? É uma ação lá que pegamos do coletivo, colocamos aqui e é uma ação do misto. Se fosse, se fosse, hipoteticamente, um sistema todo de distribuição unitária, se fosse. A gente ia ter que ter a habilidade de pegar um frasquinho e colocar ali 30 gotas, 40 gotas e mandar isso para a enfermagem administrar. Pensa, tá? Então, assim, é sonho. Acontece. Tá? Eu já vi sistemas aí da, da indústria na manipulação que eu posso, às vezes, manipular a dose exata mesmo. Vamos falar assim, eu quero mandar uma ampola com dose exata. tá? Eu vou tirar das ampolas que já chegam para a gente e passar para outra ampola com doses diferenciadas? Tem. Tem que ver se tem viabilidade técnica para isso. Combinado então, então assim, bastante atenção para não errar porque é uma questão tranquila de você resolver sistemas de distribuição. Só quero um adendo, sistema de dose individualizada, ele costuma ter em algumas literaturas a classificação de ser direto ou indireto. O que que é? Qual é a diferença dos dois? Olha aí. No indireto precisa ver a transcrição e no direto precisa ver a vai ter a prescrição médica lá no sistema direto, no Sistema informatizado. Suponhamos, então, você que vai trabalhar aí, você vai fazer seu, sua residência no Albert Einstein, por exemplo. Na no Albert Einstein, então, dependendo aí da, das unidades que você vai estar, tá, tem alguma das unidades que você vai encontrar. É um corpo clínico aberto. O que, que é corpo clínico aberto? Então, o hospital ele sede, a tá? sala cirúrgica, é, a internação, a estrutura, o pessoal, para que instituições, empresas, né? E médicos mesmo tragam seus pacientes para dentro da instituição e façam seus procedimentos. O que é um bom mercado aí, tá? Na, na questão da saúde. Esse sistema, o médico que está ali naquele momento, ele não é da instituição. Se ele não é da instituição, então como é que ele vai prescrever tudo que ele precisa para o paciente? Vai haver o faturamento e a entrega disso daí? Olha, ele vai prescrever tranquilamente, até ele vai fazer isso manual, ou ele vai fazer isso num que for conveniente. Se haver algum padrão na instituição, algum formulário já pré-determinado, ele pode preencher isso manual. Manda para a farmácia. E na farmácia, a gente vai ter o transcritor. Transcritor, então, vai ser um técnico seu da farmácia, que vai estar tá ali sendo auxiliado pela farmácia clínica, e ele vai transcrever todas as necessidades, né? Tudo que foi prescrito, ele vai transcrever isso para dentro do sistema informatizado da farmácia. Então, esse sistema é dito então sistema de distribuição por dose individualizada e ele é indireto. O direto, não. O corpo clínico costuma ser fechado. Ou seja, tem aquele corpo clínico do hospital mesmo, tá? E nessa instituição, todos os médicos têm acesso ao sistema do hospital. E no sistema do hospital, eles vão fazer o quê? Prescrição direta no sistema, já cai para farmácia na hora que ele conclui. Combinado? Então? Essa daí é a diferença, fica de olho nela, que é importante você ficar de olho. No sistema de distribuição por dose individualizada, só para fechar 24 horas, correto? Essas 24 podem ser feitas de uma única entrega, ó. A farmácia hospitalar pode fazer uma única entrega e toma todo o material e medicamento do dia. Fica tudo com você aí na enfermaria. Ou ela pode entregar a cada 12 horas, ou a cada 8, ou de 6 em 6, de 4 em 4 e 2 em 2. Como eu falei para você, se ela levar todo o medicamento em 24 horas, você vai ter um volume considerado né, de mate dentro da instituição. E ó, as devoluções da farmácia, também você de volume bem razoável. Agora, quando eu faço de duas em duas horas, você faz o que? Você diminui o volume, tá? E você também diminui as devoluções. O volume das devoluções. Combinado? É assim que vai acontecer. Como a gente falou do ciclo da assistência farmacêutica, eu preciso te lembrar uma coisa. A gente está falando de SUS. E todos os medicamentos que vão estar tá lá, dentro do ambiente hospitalar seu, ok a maioria dos medicamentos que às vezes o paciente vão estar tá chegando o paciente vai para o posto de saúde encaminhado aí pelo seu hospital universitário todos eles vão estar tá dentro de uma padronização nacional então o ciclo da assistência farmacêutica começa na seleção essa seleção essa padronização para o SUS se chama relação nacional dos medicamentos tudo bem então a relação nacional dos medicamentos essenciais é a renami então, guarda isso também. Essa rename, ela traz o que? Hoje, a rename 2022 tem duas classificações. Eu já vi isso cair em prova, hein, gente? Ó, o apêndice A e o apêndice B. E na prova, pasmem vocês, perguntava quais eram as informações no apêndice A e quais eram as informações no apêndice B, tá? Então, vamos guardar aí. No apêndice A, você vai lembrar assim, o apêndice A, ele tem uma estrutura voltada para a equipe de saúde, Ó, o apêndice A é para a equipe de saúde, principalmente para o prescritor. Por quê? Ela vem numa classificação ATC, ok? E ela vem também é, com aquela classificação, né? Ao é, ar, né? né? A classificação que fala dos antibióticos também está vindo nessa no apêndice A. E também tem nessa classificação aqui toda a parte de é, dose, como é que vai ser, né? Tudo certinho. A relação, perdão, aqui não tem dose, hein? As doses dos medicamentos elas estão em outra unidade. Eu vou escrever aqui em cima, famoso FTN, que é o formulário terapêutico nacional. É aqui que ficam as informações técnicas de dose, concentração e tudo mais. Que agora está disponível em aplicativo pelo Ministério da Saúde. Combinado? Então tá. A equipe da saúde ela olha o apêndice A para se organizar para ver a classificação. No apêndice B você vai falar assim, apêndice B muda os medicamentos? Não, são os mesmos. Só que a organização é diferenciada. Como que é a organização no apêndice B? Agora entram a relação dos medicamentos por componente no B. Então, o B é voltado muito mais para o gestor público. Então, são os medicamentos onde o gestor, o a pessoa que vai fazer a licitação, a comissão de licitação vai, vai consultar, então, no apêndice B, estão pelos componentes. Professor, por que está que pelos componentes? Porque quando você falar que a relação está por componente, eu estou falando principalmente da forma de financiamento. Ok? Financiamento. Então, assim, se eu pego o medicamento do componente básico, eu tenho regras de financiamento do básico, do componente estratégico, é centralizado. É centralizado, ou seja, direto responsabilidade do Ministério da Saúde. E do componente especializado, eu vou ter ele uma parte centralizado e outra parte aí envolvendo o gestor público na aquisição do medicamento, tá? Então vale a pena depois você olhar os financiamentos desses, é, desses componentes. O gestor tem que olhar para isso porque se o medicamento que ele escolhe na relação de medicamentos do município, né, na remume, né? então ele tem a relação de medicamentos municipais. Se ele colocou, se ele padronizou medicamentos que estão todos na rename, ele tem como custear, ele tem como conseguir o verba, ele já sabe o dinheiro que vai entrar para comprar os medicamentos do município dele. Agora, se ele colocar medicamentos nessa rename, nessa remume, na relação de, dos medicamentos municipais que não estão na rename, ele vai ter que achar outra fonte de financiamento. Tudo bem? não tô falando que tá impedido não, tá? Ele pode colocar sim medicamentos que não estão no Renam, mas claro, ele vai ter que avaliar aí o impacto orçamentário para ele. E a gente sabe que a prefeitura tem carência de da questão de, de orçamentos. tá? Então, tem que ser olhados com carinho. Combinado? Então, no ciclo da assistência farmacêutica, aonde entra a Rename? A Rename já entra lá direto na padronização e ela que vai fazer o quê? Toda essa parte da seleção, e ela vai organizar isso tudo no ciclo aí. Importantíssimo você ficar de olho em Rename, hein? E quem organiza a Rename? Quem ajuda a organizar a Rename? Quem ajuda é a Conitec. Lembra da Conitec, que vai tratar de tecnologias em saúde? É um órgão aí que vai fazer consultoria junto do Ministério da Saúde? Pois é, essa Conitec vai fazer é, também a construção da Rename. E por que, que eu tenho Conitec fazendo a construção? Porque a própria Conitec que também está normatizando os protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas. Então, os medicamentos em uso dentro de um protocolo clínico do SUS, eles estão inseridos aonde? Na Rename. Então, é uma coisa que vai acontecer juntas, tá? Você vai ouvir muito termo incorporação. Quando o medicamento, ele é avaliado pela CONITEC, a CONITEC avalia o quê? A viabilidade técnica, a segurança, a efetividade, vários outros parâmetros do uso do, do medicamento, ainda comparando com o que ele já tem renome. Se ela é, der um voto favorável de incorporação, ela vai pegar o quê? Ela fala: olha, ministro da do, o nosso secretário da Esquiti, tá? Que é uma das secretarias aí de ciência e tecnologia que a gente tem dentro do, do Ministério da Saúde. Vai falar para ele e falar assim: a Conitec recomenda a incorporação do medicamento. Ele vai avaliar se tem orçamento. Tá? Dotação e orçamento para poder colocar esse medicamento para ser adquirido, provavelmente de caráter né, centralizado pelo próprio Ministério. Não, nós temos orçamento imprevisto assim, aí. Ah, então tá bom. Então você tem orçamento, publica-se em diário oficial a incorporação do medicamento. Só que você normalmente não está incorporando mais o medicamento aleatoriamente, apenas o medicamento. O que justifica a incorporação desse medicamento provavelmente vai ser um protocolo clínico que vai estar tá atualizado que vai utilizar o medicamento. O Ministério da Saúde, hoje, junto com a Conitec, eles vão fechando essa questão da aquisição do medicamento. Por quê? Ah, porque o Ministério Público, o Tribunal de Contas da União, tá ali de olho. Aí vai perguntar, por que, que vocês estão incorporando esse medicamento? Porque esse medicamento está no protocolo X, protocolo Y. Entendido? Normalmente, esses protocolos, você vai, vai encontrar eles com um nome bem diferenciado. Você vai ver, tipo, guidelines. Ok? Eu acho um barato falando assim guidelines, mas né, guideline é o quê? Protocolo clínico, algoritmos clínicos, consensos, consensos da Sociedade Brasileira de Endocrinologia, da Sociedade Brasileira de Diabetes, consensos da Sociedade Brasileira de Cardiologia. Então esses consensos eles vão trazer o quê? Verdadeiros protocolos clínicos, guidelines para isso. Quais são os guidelines oficiais que nós temos aí dentro do componente né, dentro nós temos o componente especializado tá, da assistência farmacêutica e esse componente especializado ele utiliza bastante os famosos protocolos clínicos e diretrizes terapêuticas tudo bem quer dizer que professor mas tenho eu tenho é, roteiro de uso para medicamentos do componente básico do estratégico eu tenho protocolos tem sim tá? Você tem notas técnicas, você tem orientações, você tem como fazer, né? Você tem políticas para você fazer esses, principalmente o básico, o estratégico, Mas, ó. Aonde que cai? Se você cair na tua prova assim, básico, especializado, estratégico, você vai se questionar assim: "Aonde que ocorre a judicialização da saúde?" Judicialização da saúde. Ela acontece principalmente no componente especializado. Tudo bem? Componente especializado, você não usa mais o termo, mas antigamente tá, eram medicamentos excepcionais, que havia uma lista de medicamentos excepcionais do Ministério. Por que excepcional? Porque ele tinha um valor agregado muito alto aí na aquisição desses medicamentos. Tanto que ainda, ainda, infelizmente, né, a, a cultura geral ainda usa um termo que não é mais utilizado na saúde, que são as famosas farmácias de alto custo. Não tem. Na verdade, nós temos farmácias do componente especializado. Até porque, se você olhar um protocolo clínico, tá? E um PCDT, e o PCDT normalmente está nas linhas de cuidado, tá? Que o paciente vai ter ali. Então ele vai começar o tratamento na primeira linha de cuidado. Ah, ele com começou o tratamento, não deu certo. A segunda linha de cuidado vai para a terceira linha. O, o tratamento dessas linhas de cuidado não obrigatoriamente tem medicamento de alto custo, combinado? Por isso que é errôneo usar esse termo alto custo, tá? O correto. Medicamentos de um componente e é o nosso componente especializado da assistência farmacêutica, que é o componente que sofre hoje muito mais ações de judicialização. Por quê? Porque são medicamentos realmente de valores agregados é, altos. Então, acaba que, depois de bastante pressão, é, de análise, provavelmente este medicamento, quando ele for incorporado aí, e a incorporação acontece após publicação em diário oficial, aí realmente. Você tem o protocolo clínico, tá? o PCDT, no componente especializado. Então, essa área e a judicialização, principalmente, são os medicamentos que precisam estar tá aí no especializado. Belezinha? Só para diferenciar, componente básico é aquilo que trata doenças e agravos mais prevalentes na rotina do, do, do dia a dia nossa de cuidado de saúde. E o estratégico, ele é totalmente centralizado. Esse é um programa onde a aquisição é feita direta pelo Ministério da Saúde dos tratamentos, e é encaminhada às secretarias estaduais de saúde e, por sua vez, as secretarias estaduais vão fazer a destinação. E aí é, é tratamento que Para evitar endemias e epidemias. Então você pode se perguntar, ó, aonde é que estão as vacinas? Que a gente fala, dando de vacina. Qual componente pertence às vacinas? Pertence ao ao estratégico, tá? Os soros antiofídicos, soro, soro de picada de tudo quanto é bicho que tu imaginar. O soro também tá ali no estratégico. Tudo bem? Combinado? E aí os protocolos clínicos, os PCDTs, olha, eu separei isso aqui para você, ó. Eles vão ter o que tem na estrutura do PCDT ele traz o diagnóstico da doença o tratamento as posologias as linhas de cuidado como é que vai ser feito mecanismo de controle clínico tá e acompanhamento isso aqui pode sofrer sempre o quê auditorias tá na verdade você tem um auditor que vai liberar mesmo o paciente para fazer o uso do medicamento tá eu até peguei aqui um exemplo rapidinho só para te mostrar de PCDTs Normalmente na Conitec você vai ter PCDT que está em elaboração, em atualização, tá? E PCDT que já está pronto para ser mandado para encaminhamento para publicação. Por exemplo, olha aí, um PCDT que trata da alergia à proteína do leite de vaca. Quais são, então, o um protocolo clínico que vai te dar, orientar todos os profissionais do Brasil, todos os médicos, têm que seguir Pro, assim. Obrigatoriamente a gente coloca. Não é obrigatório, perdão, hein? Estou falando obrigatoriamente, mas não é mas é a recomendação, é o melhor termo, tá? Recomendação é que a gente consiga uniformizar o processo do cuidado, então o processo do cuidado acontecendo por vários profissionais. Combinado? Então o PCDT que alinha isso. E é o PCDT também que vai falar se o paciente pode ou não tirar o medicamento daquele componente. Então ele tem que se enquadrar em pré-requisitos, tá? A partir do momento que o paciente teve o quê? O diagnóstico fechado. Então ele tem um diagnóstico já é um pré-requisito. Agora vamos fazer exame laboratorial para confirmar o diagnóstico. Faz exame laboratorial anexa ao processo porque é um processo para poder ficar pegando os medicamentos. Que mais? Ah, precisa de algum laudo técnico, precisa do laudo médico. O laudo médico está ali. Preciso também de alguns laudos de imagem. Depende da situação da doença. Vai lá conseguir o laudo de imagem. Anexa tudo isso na construção. E junto dessa construção, ele vai apresentar alguns documentos importantes. Guarda bem isso daí, só para você ficar de olho, tá? Ó, quais são os documentos? O cópia do Cartão Nacional do SUS, ok? Belezinha. Então, esse aí hoje é o aplicativo mesmo. A gente já consegue sempre ter acesso né, ao, ao cartão do SUS. E principalmente um documento que eu vejo cair em questões de prova, que é o laudo de solicitação, avaliação e autorização de medicamentos no CAF. Tá no componente especializado da assistência farmacêutica. Então, nós, no dia a dia, nós chamamos de LME, para fazer a solicitação de medicamentos. Prescrição médica anexada e documentos que estão exigidos aonde? No PCDT. Então, de posse disso, o paciente vai ter acesso ao medicamento no sistema único. Então, fica atento aí, que essa aqui é uma carinha só da LME, ok? É uma carinha da LME, que é o quê? Um laudo de solicitação, avaliação e autorização de medicamentos, LME. E nessa LME, a partir do que é, ela tem uma validade de 60 dias, a partir do momento que ela vai ser feita, carimbada e assinada pelo médico. E essa LME ela vai compor os documentos que vão montar o um processo para falar assim: esse paciente está apto a pegar medicamento aqui. Para te demonstrar a seriedade que é para pegar um medicamento de alto valor dentro do SUS. O SUS, ele vai te dar tratamentos com anticorpos monoclonais, ele vai te dar acesso a tratamentos de ponta, os melhores do mundo. Sem brincadeira, esse é o orgulho do SUS. Só que você tem que se enquadrar realmente. Não adianta um médico forçar ali a barra ou fazer um off-label para o paciente tentar usar um outro medicamento desse valor agregado, não. Ele tem realmente de encaixar. E detalhe, hein? esses laudos depois, todos esses processos, eles sofrem ali uma auditoria para liberar para ter uma autorização e depois eles são auditados também, tá? Para não ter nenhum risco aí de estar tá tendo um perdas, porque perda neste valor, tá? nossa senhora, normalmente se dispensam, né, um, valores substanciais, tá? Combinado? Guarda bem aí a LME para prova, guarda bem aí desse documento que precisa. Fechou então. E só pode encerrar essa parte aqui, é, não esquece da farmácia popular, não, tá? que outra forma de acesso do, ao medicamento é importante existe uma diferença entre o programa que tem farmácia popular e o saúde não tem preço ok saúde não tem preço é o medicamento que eles falam o um medicamento gratuito né entre aspas né aí medicamento para tratar hipertensão diabetes e asma isso aqui já foi tema de muita questão muita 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 questão então eu quero que você fique atento saúde não tem preço trata medicamento hipertensão diabetes saúde asma enquanto o farmácia popular você também vai fazer o que? Sistema de co, né? Copagamento, ou seja, tem 90% de desconto. Então, é, por exemplo, o Titio aqui está usando deslipidemia. Então, eu vou lá, eu vou adquirir lá meu medicamento. Então, na deslipidemia, eu pago lá uma parte ali em relação do medicamento, tá? Mas tem listagem de medicamento para Parkinson, osteoporose, glaucoma, anticoncepcionais e fraldas também. Combinado? Fica atento, olha a diferença entre os dois programinhas. Tá, isso aqui pode ser uma questão tranquila também de você estar tá resolvendo. E agora, para fechar um, dá para fechar ainda. Vamos falar do Vigimed rapidinho? Vigimed só reforçar mesmo, médio tá? Reações adversas, o Vigimed, Que que é Vigimed? Sistema de o quê? De farmacovigilância. Farmaco vigilância. Gente, vocês ainda erram de bobeira, isso não vai poder mais não, viu? tá? Vamos ficar atento, ó. Reação adversa. Qualquer reação adversa ao medicamento tenho que notificar. É recomendado, tá? O sistema do Vigimed, Ele é só para profissionais de saúde? É Outra pergunta de, de, de questão. Não. O sistema do média ele está feito para qualquer profissional e qualquer cidadão comum está utilizando. Imagina você até 2018 mais ou menos. O sistema estava todo vinculado ao antigo Notivisa, né? O Notivisa hoje ele tá totalmente para quê? Para farmaco é tecnovigilância. Tecnovigilância, materiais, defeitos de materiais, de equipamentos. A gente vai fazer toda a notificação no Notivisa. E no Vigimed, desde 2018 para cá, é o Vigimed que tá atuando. Até 2018, notificar no Notivisa era trabalheira, tá? E era só profissional de saúde mesmo que conseguia acesso às indústrias e tá? tal. Agora não, o Vigimed ele ampliou. Né? Então, assim, todo mundo pode, tá? Então. Tranquilo. E aí, você tem que saber, assim, quando notificar. Eu notifico em reações adversas, erros na administração, isso não existia, 2018 agora existe, e eu considero isso um avanço maravilhoso. Quando você sabe de uso abusivo, tá, de medicamentos, dentro do ambiente hospitalar, pode acontecer. A ausência ou redução de efeito esperado de um medicamento, tá, então. Qualquer profissional está habilitado, olha, é um analgésico que não está funcionando, é um antibiótico que a gente viu que não está trazendo resultados dentro do ambiente hospitalar, é um anestésico, tá? Eu quero induzir ali a minha cirurgia, não estou conseguindo. Então tá. O off-label é outra situação que a gente precisa ficar atento. O off-label é aquela situação de uma prescrição ou de um uso, né? Vai ter que ter prescrição, um uso que está fora daquilo que foi é, feito, o registro do medicamento. Na, no país ali em questão, tá? Fica bem atento com essa questão de registro, tá? Registro de medicamento é feito aqui, então não visa. Estados Unidos é feito lá no FDA, tá? Na Europa é a EMA, né? Que é feito na Europa. E para cada local dessa, a indústria apresenta todos os dados para poder fazer o registro do medicamento e os estudos necessários, tá? Se fizer alguma ação fora daquilo que a chancela né, da agência de saúde deu fora daquilo, aí a gente considera o quê? A gente considera realmente que possa ser é, o off-label acontecendo na época da pandemia teve off-label galera, teve muito off-label na época da pandemia, né? Teve cloroquina na época da pandemia e Deus me livre que perigo foi isso, tá? Não foi só cloroquina, né? Foi cloroquina, foi azitromicina, as vitaminas mesmo, foi um, uma loucura. Isso e aconteceu via prescrição, tá, gente? Tá? Então off-label é isso, precisa ter a prescrição. OK? O off label ali precisa ter ali documentada a ação, tá? Eu ainda deixei para você aqui no material, ó. Eu deixei uma parte de serviços farmacêuticos. Considero extremamente relevante você ficar atento à conciliação de medicamentos nos ambientes hospitalares. Tudo bem, que a gente pode fazer uma boa revisão de farmacoterapia também, fazer a dispensação, mas olha, conciliação de medicamento dentro do ambiente hospitalar é mais uma ação de segurança para o paciente extremamente relevante, tá? Lembre-se aí como é que faz isso. E eu ainda deixo um material para você. No material, faz o download aí do material que eu deixei um pouco de atenção farmacêutica para pacientes diabéticos e para pacientes hipertensos. Eu também coloquei um pouco de atenção farmacêutica. Vale a pena. Faz o download, dá uma passada de olho aí. Tá na véspera mesmo, mas é só para reforçar do tipo já sei tudo isso. Beleza? Então. Te desejo uma boa prova. Cara, a residência é um momento maravilhoso. Tô torcendo para que dê muito certo, tá? E conta pra gente aí depois aí, quando vocês estiverem aprovados, que aqui no Gran a nossa alegria é o sucesso de vocês. Podem ter certeza, tá bom? Grande abraço e boa prova. Tchau, tchau.